Vocês me perdoem porque o meu português até está terrível, mas o problema é que se eu for falar também italiano não vai ficar bom, e se eu for falar inglês então, aí vocês vão ficar rindo o tempo todo e não vai funcionar. Então eu vou tentar explicar aqui em português, vou colocar aqui embaixo a legenda em inglês e espero que vocês possam gostar. Olá pessoal, estou fazendo um teste áudio e para fazer esse teste áudio estou usando uma Asahi Pentax 67, ou seja, uma Asahi Pentax 6x7. Está fazendo esse vídeo. A lente é uma ótima lente. Depois escreva aqui nos comentários. Eu gostaria de iniciar a fazer alguns vídeos a respeito do AMB. O problema meu sempre é o tempo. Devido ao pouco tempo que eu tenho para me dedicar a isso. Mas como esses dias aqui, talvez seja o terceiro dia, eu contraí o Covid-19, graças a Deus de maneira muito fraca, devido talvez ao fato de que eu tomei três vacinas. Então, só que, por norma de lei, eu não posso sair da minha casa. Aliás, eu estou trancado no meu estúdio, e do meu estúdio eu vou para o meu quarto, no segundo andar da casa. Então, eu não tenho nem contato com mais ninguém. Aproveitando esse momento meu de tristeza, eu resolvi iniciar essa, digamos assim, essa nova fase. E começará a fazer vídeos a respeito do Lineback para explicar, talvez, para um público que ainda não conhece bem ou não entendeu ainda qual é o nosso objetivo. O objetivo nosso, da nossa empresa, Lineback, antes de mais nada, tem que voltar no tempo. Começou há 6 anos atrás, quando eu, como todo mundo vai ficando velho, começa a fazer coleção de câmera do tipo: ah, eu quero a primeira câmera que eu usei na minha vida. Aí eu comprei a primeira. Depois eu falei: ah, eu quero a primeira profissional que eu comprei na minha vida. Aí eu comprei a segunda. Aí depois eu fui achando a terceira, a quarta, a quinta, até chegar a um certo ponto. Para o nervosismo, obviamente, da minha esposa, entrando as câmeras e deixando paradas ali, de vez em quando colocava um rolinho, saía fazer algumas fotos, né? Como todos aqueles que amam também o analógico fazem. Aí eu me perguntei: será que não é possível fazer um sistema que possa registrar em digital, utilizando a mecânica que é perfeita dessas câmeras antigas? Essa foi a minha pergunta. Isso há 6 anos atrás. Conheci um canal chamado Kickstarter. Eu vi que ali, quando você tinha uma ideia, você tinha que fazer um protótipo, lançar ali o pedido e ver se as pessoas entenderiam qual era o teu objetivo. Bem, eu, com muito trabalho, realizei o meu primeiro protótipo, um protótipo bem feinho, tadinho, bem assim, eu chamo que é o patinho feio. Mas daquele protótipo, o patinho feio, a coisa incrível que funcionou. Eu consegui fazer uma fotografia sem cortes, sem crop, 24 por 36, e a coisa interessante é que ficou bacana. Inclusive a qualidade não era tanto de uma câmera digital, mas a qualidade lembrava um pouco as velhas analógicas, né? A textura dessa foto lembrava um pouco analógica, devido a usar a superfície de um focus screen, né? Um vidrinho de colocar a foto.
Bem, dali para frente, o resto é tudo história. Lançamos a campanha na primeira vez no Kickstarter. Eu era sozinho naquele período. Não tinha ainda meu sócio, Felipe Nishino, que entrou em 2017. E outros sócios também entraram e nós fundamos a empresa na Suíça, a Ember GmbH. E foi bacana. Eu percebi que o povo entendeu qual era a nossa proposta, ou seja, não estamos aqui para competir com ninguém, nós estamos aqui para fazer uma foto com 4K High Resolution. Não era essa a nossa ideia, mas era de tirar essas câmeras que estavam paradas, como essa que eu estou usando agora, a Sazai Pentax 67, que está fazendo esse vídeo, poder tirar e reutilizar essas câmeras de maneira ainda divertida, né? A coisa bacana é que eu queria fazer um sistema que pudesse ser híbrido, ou seja, que a pessoa depois enjoou, não quer mais fazer digital, coloca um rolinho e faz a foto com um rolinho de filme. Algo que foi tentado no passado pela Leica em 2005 com o módulo DMR. O problema na época é que era muito caro, então não teve sucesso, mas o produto era excelente. O nosso não, o nosso é mais um brinquedo para adulto. É um brinquedo, mas que, vamos dizer, te dá uma satisfação muito grande de poder, novamente, poder pegar em mãos essa câmera, carregar, clicar e fazer a foto. Porque essa é a maneira que se faz foto com a Embed. Ok? A primeira versão que nós fizemos, não, depois do patinho feio, a primeira versão que nós fizemos industrialmente, produzimos e entregamos, não tinha possibilidade de fazer fotos com flash, mas simplesmente com a exposição em B, e era muito longo, e obviamente não era aquilo que eu também queria. Mas ao momento, do ponto de vista tecnológico ou de solução, eu não tinha ainda. Mas depois, com o tempo, estudando, estudando, conseguimos chegar a essa solução de sincronismo. E agora é possível utilizar todas as velocidades da câmera, todas as aberturas da câmera e fazer fotos. Se você desejar, pode comandar a tua câmera através do teu smartphone. Isso também é uma coisa muito bacana. Você pode ver aquilo que você está filmando através do teu celular. Isso tudo foi muito bacana. Então, o nosso produto hoje está com atraso de mais de 2 anos, porque nós enfrentamos, como o mundo inteiro, a problemática do Covid-19. E as indústrias que nos produzem a eletrônica, o plástico na China, tiveram grandes, grandes problemas na produção. Depois veio o problema a nível de hardware, dificuldade para encontrar os microchips. Isso tudo foi terrível, mas graças a Deus nós estamos chegando no final desse túnel, né? E, portanto, nós esperamos, né? Essa é a nossa expectativa, é que daqui a 1, 2 meses nós possamos iniciar a entrega dos IMAX para os nossos quase 3 mil já patrocinadores. Nós agradecemos realmente a todo o esforço de você, ok? Eu espero voltar a fazer um outro vídeo e passar um pouquinho mais daquilo que é o IMAX em detalhes. Um bom dia para vocês. Eu espero sair logo desse meu estúdio, que eu estou aqui e ficarei por 5 dias até poder dar negativo o meu teste de Covid-19. Um abraço. Valeu. Vou fazer um vídeo para mostrar para vocês que eu estava filmando com uma Pentax. Vamos
Vamos lá. Só que eu vou usar essa aqui agora para fazer esse vídeo. Nesse caso, para vídeo, eu tenho que mudar para B, para que eu possa levantar o espelho e continuar filmando. Então, vamos lá. Vou botar em B. Agora sim, está em B. Está filmando. Aqui estão as luzes. Ali no fundo, com pouca luz, está a nossa câmera. Com a qual estamos fazendo esse vídeo. Por hoje é isso, pessoal. Mas eu volto, ok? Um abraço a todos. E obrigado novamente pelo seu apoio e pela sua grande paciência que tem tido conosco. Valeu. Bye, bye.